pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Bota sempre faz arte, é o modesto, fã do Modéstia à Parte, mas nem vou falar a rima do estudante, deu pra perceber que Modéstia à Parte eu rimo mais do que você. Lembrando essa fita, esse virou reprise. Fazendo a rima, então agora é baba ovo. Ganhando de você com rima do estudante, cê não é Orochi, mas vale a pena ver de novo. Amigão, aí cê não conseguiu. Fazendo então agora a rima que cê trema, que já saiu, caiu do acento ortográfico, mas não consegue, porque não vale a pena. Mas esse é o tal do Mota, aqui na improvisada. Tem nome pra caralho e rima da semana passada. Comprovou que você aqui tá aí de caô. Então cê tá ligado, mano, eu falei de caô. Modéstia à Parte não é melhor, modesto que é superior. Você pega, porque sinto muito que modesto que te aposenta. E aposenta nessa fita, mano, não é baba ovo. Mas volta aqui pro segundo que eu vou bater de novo. Barulho pra batalha, família. Aê, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Mota faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho. 0, certo? Terminou, começa, fi. Tudo Modéstia à Parte, Modéstia ganhou. Ah, Modéstia à Parte, Modéstia ganhou, certo? Mano, cê tá ligado? É sem protesto, não é Modéstia à Parte, é de Mota pra Modesto. Então você tem que parar de mandar essa rima, porque toda vez isso me desanima. Então cê tá ligado que eu falei na batida, 5 horas de viagem pra ouvir rima repetida. Essa aqui não pega. Sinto muito, parceiro, aqui nessa fita arrega. Você vai arregar porque cê é mó vacilão. Modéstia aqui, MC que vai lacrar o seu caixão. Cê pode me olhar, mano, manda aqui o rap na veia. Me olha porque eu nunca tive medo de cara feia. Pode lacrar o meu caixão. A rima tá com a alma, e minha alma sempre transcende. Mesmo a quantas palmas eu tiver, e quantas palmas plateia bater. Aí amigão, eu vim pra ensinar você. Cê fala que é superior, eu chego e me aproximo. Cê quer ser superior, no médio eu ensino. Aí a gente vai brincando, agora na moral, só faltou você ler e escrever no rap fundamental. Amigo, cê não consegue ver a rima agora pola. Cê não consegue então agora que vamos embora. Cê não faz a rima porque cê não cola. Nem na escola você cola. Terceiro! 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 Aí família, por ordem de rima, quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho. Gostou das rimas do Mota faz muito barulho. Uou! Quem quer terceiro grita sangue! Sangue! Começa. Aí família, agora é 4 vezes, firmeza, final, 4 vezes de cada um, 2 versos. 4 vezes 2. Já que eu comecei falando de ensino, pra mim ele pede um, porque eu estudei com a minha alma, ensino, mede um, e tu não consegue, agora eu odeio um, fazendo verso em busca do ódio, ou do pódio, ou de um sódio, um. Ele fala de médio aqui no compromisso, mas pra saber que eu vou virar não precisa ser médio pra tá ligado disso. Então cê tá ligado, não sei se você pegou essa visão, mas Modéstia é muito mais foda que lacrou seu caixão. Não precisa ser médium agora sem convite, mas pra ganhar de você na batalha chegou sua data limite. Amigo, então agora acredite que o Mota não é team, não existe limites. Não existe limite, mas você é baba ovo. Você também é pra claro, roubando crédito dos outros. Muito nessa batalha, acabo com a tua fé. Não tô mais pra claro não, na moral. Eu tô mais pra Clara Lima representando o Nacional. Amigo, agora você some, eu tô mais pra Clara Lima. E você, sem postura igual o Johnny. Aí mano, Clara Lima sem postura que é o Johnny. Representa ela no Nacional, onde eu vou lá representar o meu nome. Então nossa diferença, eu nunca citei os outros. Eu sempre citei os outros, sabe por quê? Sem decência, porque eu sei que eu não sou um só, eu faço parte de referências. E agora eu faço a rima, agora é seu espaço. Nossa. Eu sempre gordão, me construí igual pizza, de pedaço em pedaço. Construí igual pizza, e nessa você concorda, mas eu tô mais pra Jong, nela você só morde a borda. Então, eu sinto muito, meu parceiro, eu faço rap com coração. Barulho pra batalha, família! Bagulho é final, terceiro round. Mano, votação daquela forma. É isso, rapaziada. Ordem de rimas. Quem gostou da rima do Mota faz muito barulho. Uou! Quem
Quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho. Uou! Aí, família, pra confirmar, só porque é final, barulhos pro Mota. Uou! Modesto! Uou! Mão, levanta uma mão e segura pro Mota. Não. Aí, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Coração limpo, pai. 17. Levanta uma mão e segura pro Modesto, família. Aê, família. Chuveirinho no Modesto.